Down. I killed it, it's murder. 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 Go crazy, berserker. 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 Must return to the wild. Sign and fold, the wind is cold. Must return to the wild.
bolso. Baixa a ponta com aí, já era. Eu vou mostrar aqui porque o time da Interface Neném está dizendo que estamos com suporte. Aqui é só time, querido. Só time. Se liga no bagulho. Isso aqui, ó. Membro novo. Suporte. Cadê o suporte? Cadê? Tô vendo não, hein? Cadê? Massacre. O neném não aguenta a verdade. Estou banido. A gente ban para ser remotivo. É massacre.